Boa tarde, ladies. Bem-vindas a mais um encontro da Ladies da 2X do Capítulo São Paulo. Meu nome é Vânia Teófilo, eu sou diretora da comunidade para América Latina e eu também sou líder aqui no Capítulo São Paulo. Eu vou me autodescrever: eu sou uma mulher branca, de cabelo castanho, na altura do queixo, olhos castanhos. Eu estou com headphone branco, estou usando uma blusa verde oliva e um cachecol com uma estampa de oncinha. E no meu fundo tem várias coisas acontecendo. Eu tenho prateleira com um monte de livro, tem um quadro de uma chita bebendo um cafezinho, tem alguns brinquedos, uns bonequinhos do Star Wars, enfim, canetinhas, itens de papelaria, uma festa aqui, né? Então, gostaria de dar boas-vindas a todos vocês. A Ladies That UX, para quem ainda não conhece, ou para quem já conhece, mas quer dar uma relembrada, é uma comunidade global, informal e amigável. Nós estamos em todos os continentes habitados, em mais de 90 capítulos. Cada capítulo representa uma cidade. Então, se você quiser achar o capítulo mais próximo da onde você mora, você pode acessar o nosso site ladiesthatux.com, que lá tem todos os capítulos do mundo divididos por macro-região, ou se você quiser já ir para a nossa mídia em português, você pode ir para www.ladiesthatux.com.br. E nesse site a gente tem o nosso Medium, a gente tem várias informações sobre como que a comunidade funciona, o que que nós fazemos, onde é que nós estamos, né? E também tem artigos que as ladies escrevem e enviam para que a gente possa publicar. Então, se você, Leide, está aí, quer publicar um artigo, teve uma ideia legal, interessante, quer falar sobre algum assunto, pode escrever, entre em contato com a gente no e-mail hello@ladiesthatux.com, que a gente responde e dá uma olhada no seu artigo para publicar. E para quem também não conhece todos os nossos canais, o YouTube, eu espero que vocês conheçam, já que vocês estão aqui. Então temos o YouTube em português, inglês e espanhol, né, para atender essa diversidade, essa pluralidade de regiões. Temos também o nosso podcast em português e em inglês. Então vocês podem olhar no player, né, tanto no Google Podcast quanto no Spotify. A gente está lá. A gente também tem alguns episódios em português no Deezer. A gente está tentando voltar para o Deezer, mas teve um problema de configuração que a gente está tentando resolver. Mas vocês podem olhar lá todos os episódios do podcast também. Então, sejam bem-vindos a essa tarde. Hoje a gente vai falar sobre um assunto que a gente adora, porque estamos quase fechando o semestre, né? A comunidade, ela faz uma pausa na metade do ano, então os nossos capítulos aqui na América Latina, eles suspendem as atividades, pausam um pouquinho durante o mês de julho e um pedacinho de agosto também, para a gente poder se planejar, respirar e voltar com força total no segundo semestre. E por isso a gente escolheu esse tema de livros, livros, mais livros, porque durante esse tempo em que vocês estiverem paradas, né, sem muitas atividades aqui da comunidade, é aquele tempo, né, tá um friozinho, tá chovendo, então pega um livro. Então a gente juntou algumas ladies maravilhosas aqui para darem essas dicas de livros preciosos para animar as tardes de frio, de chuva, ou, dependendo da de onde você estiver, de calor também, né? Porque o verão brasileiro, ele também é bem diverso e plural. Então, eu vou começar chamando aqui a Fernanda, que vai se apresentar. Oi, Fernanda, tudo bom? Oi, Vânia. Oi, pessoal, tudo bem? Meu nome é Fernanda Santos. Eu trabalho no setor de produto como PM e desenvolvedora cognitiva. Faço parte do time da Ladies de São Paulo. Tenho a alegria de fazer parte desse time e vou me autodescrever. Eu sou uma mulher branca, uso um óculos rosa, possuo cabelos ruivos na altura do ombro, uso uma blusa verde e o fundo atrás é branco. Sejam bem-vindas. Está animada, Fernanda? Super animada, Vânia. Opa. Então, vamos começar aqui com a nossa primeira convidada. São várias pessoas, hein? Olá, Olá, Gislene, tudo bom? tudo bem, gente? Eu sou Gislene, de Belo Horizonte, né? Meu físico, né? A minha expressão é eu usando uma blusa marrom com gorro, sou clara, tenho olhos claros, usando óculos e fone de ouvido. Meu fundo é uma parede de cor pêssego. Sejam bem-vindos a todos.
Vamos chamar então a Bernadette. Olá, pessoal, boa tarde, bom dia, né? Eu sou daqui de Belo Horizonte também, junto com a Gislene, sou UX, Product Designer, sou uma mulher parda, estou aqui dentro do meu quarto, aqui no fundo eu tenho uma janela ao lado e um armário aqui no fundo. Estou usando uma blusa branca e uma jaquetinha preta, porque aqui em BH está bem frio. Ah, eu tenho uns cachinhos também aqui na altura do ombro. Maravilha. Vamos chamar a Amanda agora. Boa tarde, pessoal. Eu sou Amanda Cardoso, sou uma product designer. Para me descrever, eu sou uma mulher branca, dos olhos esverdeados, meu cabelo é ruivo cacheado, eu tô com headset preto, meus óculos e uma camiseta azul escuro. Meu fundo atrás é uma parede de tijolinho cinza. Maravilha. E agora, nossa última convidada do dia, Isabela. Seja bem-vinda. Obrigada, Vânia. Bom, boa tarde, pessoal. Eu sou Isabela, eu sou product designer também. Eu sou de BH também. Bom, eu sou uma mulher branca, eu tenho os cabelos cacheados, pretos, bem compridos, mais ou menos na altura, abaixo do peito. Eu estou usando uma blusa preta, com gola alta. Uso óculos também, ele é vermelho, e eu estou com o fundo todo branco aqui. Maravilha. Então, para não perder tempo, vamos começar já começando. Eu tenho certeza que a Fernanda já preparou uma pergunta aqui para cada uma de vocês. Então, bora lá. Ritmo total. Bom, Vambora. bem-vindas, meninas. A gente sabe que na área de UX tem várias recomendações de livros, tanto para pessoas que estão migrando, quanto para pessoas que vêm de outro setor. Então, eu queria saber, na visão de vocês, qual é o livro que vem de primeira assim na cabeça para vocês indicarem. Bom, começando comigo então, um livro que eu acho que foi muito importante para mim, e ele é muito bom para quem está iniciando mesmo, que ele é a tirada do primeiro véu do UX, que eu acho, que é o livro do Design do Dia a Dia, de Don Norman, né? Ele traz uma abordagem, esse mesmo. Então, ele é todo um livro, ele é um livro mais teórico, mas ele tem muitas fotos, ele faz muita comparação de produtos físicos mesmo, né? Então a gente passa, ele fala que a gente, se o design, o Dom Norman fala que ele diz que eu gosto, se a pessoa não está conseguindo utilizar um produto, não é culpa da pessoa, é culpa do design, né? Então ele traz essa, ele ajuda a gente a observar as coisas que tem em volta da gente e ver o quanto que é importante, né, ter um design simples, ser mais simplista, ao mostrar a utilização daquele produto para a pessoa. Então, esse livro é um livro que é o primeiro, eu acho que é o primeiro, assim, véu, sabe, do UX, que ele desvenda primeiro, porque às vezes a gente não tem noção e a gente sempre acha que é o produto digital. A gente só pensa no digital quando a gente está começando no UX. E ele traz essa abordagem que tudo é usabilidade, tudo que está em nossa volta tem que ser fácil de usar. Então, esse é o primeiro livro que eu indico para a moçada aí que está começando o design de experiência do usuário. Nossa, eu gosto muito desse livro. Ele Sim. é básico para quem está começando a estudar mesmo. Quando eu estava fazendo faculdade, ele foi um dos primeiros. E ele fala assim que, na verdade, eu acho que um grande achado desse livro é que projetar design simples para que todas as pessoas consigam usar, na verdade, é uma coisa muito complexa. Você tem que É uma observar coisa. as pessoas, você tem que observar o cenário, o contexto, né, as diferenças culturais. Então, parece óbvio depois que está pronto. Mas até você conseguir fazer mesmo. Sim, e é interessante que algum tempo atrás a gente tinha mania de achar que produtos com muitos manuais, tivesse muitos manuais, é um produto bem elaborado, e muitas vezes é até descartado, né? Porque ele traz essa informação também, que muita tecnologia, às vezes, ajudar, pode atrapalhar o entendimento das coisas. Então, é a minha sugestão, a primeira sugestão seria essa aí. Bom,
Amanda, você tem algum livro para sugerir para a gente? Sim, eu tenho. A minha sugestão, assim, é de é o Design para o Mundo Complexo, do Rafael Cardoso, que ele é uma referência, né, sobre pesquisa de arte, e ele possui PhD na área, é professor, e eu gosto desse livro porque ele já começa bastante com uma provocação, que ele fala que ele não começa com prefácio, né, que vivemos em tempos apressados. Então, ele chama isso, essa questão da leitura, essa questão da complexidade dessa informação que a gente tem, quanta informação que a gente compete, né? E o design, o designer, além de tudo, ele acaba sendo também um pesquisador social, então ele tem que entender do contexto. Eu acredito que é um livro muito importante para todas as áreas de design, assim, não somente quem nós que trabalhamos com telas, né? E assim, eu acho que é como se fosse uma chamada para a gente, além de, claro, explicar a questão de toda a questão de contexto, o impacto do design na rotina das pessoas, também traz aquela provocação para a gente, né? Qual que é o nosso papel social nisso tudo? O que que a gente, enquanto designer, está fazendo, pela sociedade ou pelo meio que a gente vive? Então, indico não só esse, inclusive, mas como outras publicações também dele, que continua aí na pesquisa na área e continua aí publicando coisas muito relevantes. Verdade, esse também é um livro básico de faculdade. Eu li ele algumas vezes na vida, até perdi um dos exemplares que eu tinha e comprei ele de novo em promoção há um tempinho atrás, porque realmente é algo que vale a pena você revisitar de tempos em tempos. Tem muito conceito bacana aqui, né, Fê? Sim, com certeza. Na verdade, eu estava pensando aqui, né? Da Gislene foi também um dos primeiros livros que eu cheguei a ler no setor de design. E o que a Amanda comentou, eu não li por completo, li assim na parte só de resenha, mas a gente pode interseccionar bastante com a questão de pensar no nosso papel e também pensar no que a Gislene comentou sobre essa simplificação, como que a gente, com diversas, hoje em dia, diversos tipos de funcionalidade, tanto com inteligência artificial, quanto com funcionalidades mesmo para o nosso dia a dia enquanto design, como que a gente associa isso de forma ética, de forma responsável, de forma que pense um produto, do modo que a Amanda falou, que pense um produto focado em também não só trazer dinheiro ou trazer questão da financeira, mas também pensando no nesse lado real e do dia a dia, né? É que a gente tem que, enquanto designer, a gente tem que entender que o que a gente faz, seja tela, seja físico, faz parte da rotina da pessoa, faz parte do contexto da pessoa. Então, Exatamente. às vezes, até por exemplo, o jeito que a gente lê aqui no Brasil pode ser em algum lugar árabe ou algum lugar que tem uma escrita diferente, que seja diferente. Então, a gente tem que projetar pensando para quem a gente está projetando, independente de qualquer nível, assim. Eu acho que é o principal do design, é a gente entender para quem, né? Além do problema, claro, mas entender para quem a gente está resolvendo aquele problema. Perfeito. E é interessante você falar isso, Amanda, porque, inclusive, o próprio Don Dorman, esse livro dele, a primeira edição dele, chamou a psicologia do objeto do dia a dia, alguma coisa assim, não lembro direito. E ele falou que ele foi egoísta quanto a fazer dar esse nome. Ele não pensou no usuário, porque quem foi procurar o livro foi na prateleira lá dos psicólogos. E ele não era psicólogo. Ele queria que lesse o livro. Então, depois, ele se sentiu obrigado. Ele reconheceu esse erro, né, na segunda edição, que é a edição que eu peguei, mudou, inclusive, o nome do livro. Esse design do dia a dia. Bom, Bom. deixa eu puxar o barco aqui, né?
Tem um livro que eu gosto muito, que eu inclusive estou relendo ele agora, nesse momento, é o Leis da Psicologia Aplicadas ao UX. Eu estou relendo ele agora justamente porque eu ando estudando bastante essa questão do comportamento, né, das pessoas, como que as pessoas se comportam ao lidar, exatamente o que as meninas estão falando aqui, né? Como que a gente se comporta ao lidar com os produtos, né? Mais especificamente digital, porque, né, o meu foco, mas é exatamente isso que o autor vem tratar aqui, né? O livro chama Leis da Psicologia Aplicadas ao UX, né? De John, eu não vou saber pronunciar o nome, Iamblosky, eu acho que é isso. E aí o autor ele fala de uma forma muito simples, sabe? Ele pega lá os conceitos realmente de psicologia, mas ele trata para a gente, né, o texto, ele é muito acessível, muito direto, muito prático realmente no, na leitura, né? O autor, inclusive, além do livro, ele também produziu um site, né? Está disponível os estudos que ele fez, né? As pesquisas que ele fez para poder produzir esse material, ele colocou num site que chama lawsofux.com. Então, bem bacana que tem muito material para a gente consultar lá também, né? Então, por exemplo, gente, coisas do dia a dia ali, né? Você está escolhendo, seja numa gôndola do supermercado, seja num site mesmo, né? Se você tem lá diversas opções de escolha, o usuário, ele normalmente tende a ficar na dúvida, né? Quanto mais opção tem, mais dúvida ele fica, né? Ele não sabe como que ele toma uma decisão, né? Então, existem alguns comportamentos humanos aí que vêm realmente, né, do estudo da ciência humana mesmo, né? Que são muito aplicados no nosso dia a dia. Então, por isso que eu trouxe ele aqui para essa parte de pensando básico aqui, né? Porque se a gente tivesse esses conceitos, né, que nós produzindo os nossos software, aplicativo, né, seja lá o que for, com certeza a gente vai conseguir produzir um produto bem mais alinhado ali com que o usuário pode utilizar e realmente aceitar ali, né? O livro ele traz questões de lições aprendidas também, traz tanta parte conceitual, traz exemplos práticos também, é bem bacana realmente o livro e é uma coisa que você voltar e consultar várias vezes ali. Ana. Perfeito, Bernadette. Eu vou puxar então, eu fiquei aqui para falar. Eu trouxe um livro, a minha indicação de livro é o Design Centrado no Usuário, do Travis Loudermilk. Eu acho que é uma leitura básica para quem está começando, e principalmente das pessoas que estão vindo para a área de UX, UI. Esse foi o motivo da minha escolha, assim. Aí, bem no comecinho do livro, o autor ele escreve que o livro não é destinado a profissionais da área, né, de experiência do usuário. E o objetivo dele é justamente ajudar as pessoas que têm pouco ou nenhum conhecimento da área a compreender as práticas fundamentais do design centrado no usuário, também de usabilidade e de experiência. Eu trouxe esse porque ele tem uma abordagem muito objetiva, é uma linguagem muito simples. Ele aborda o processo completo do design e ele dá dicas de como executar também. Traz exemplos práticos e experiências vividas pelo próprio autor também. E aí, na minha opinião, é um livro que realmente para mim, assim, eu tenho formação como designer e tenho livro também, mas eu acho que a pessoa é naquele contexto, eu estou perdida, por onde que eu começo? Eu acho que quando a gente migra, né, para a área, tem muito conteúdo e a gente se sente um pouco perdida, eu acho que ele é meio esse guia, assim, do por onde começar. E no fim de cada capítulo, o que eu acho bastante interessante é que no fim de cada capítulo ele tem um resumo das principais ideias que ele abordou durante esse capítulo, assim. Acho que faz sentido e fica fácil para o leitor fixar melhor aquela ideia. E também tem uma outra parte também que eu gosto bastante, que no fim do livro ele tem um capítulo de recursos úteis. Então lá ele coloca Twitter, perfis no Twitter de pessoas que falam sobre o assunto, de empresas, coloca também livros, traz também outras referências úteis de ferramentas. Isso muito interessante, tem até o link das ferramentas e tudo. E também tem um apêndice de templates.
Então, a pessoa, às vezes, ela viu aquilo ali no livro, por mais que tenha um exemplo prático, né, uma ilustração e tudo, nesse apêndice também ela tem esses templates. Ah, vou fazer uma... não sei se vai dar para ver, mas... Por exemplo, eu vou fazer uma persona, né? Um exemplo de persona. E aí ele traz aqui um exemplo bem básico de persona, mas eu acho que isso ilustra muito bem para uma pessoa que ainda está perdida, que não entende muito do processo. Basicamente é isso, assim, o motivo do que eu trouxe. Eu acho que vale muito a pena ler para quem está nesse inicinho, assim, não sabe por onde começar. Brigando aqui com o microfone para montar e desmutar, gente. Ainda, depois de 5 anos, eu ainda estou assim. Não foi, Vânia. Eu ia comentar aqui sobre o que a Isa falou. Isso de padronizações, principalmente para quem inicia, é muito dado, né? Muita informação, e como gerar a partir de tantas premissas, uma validação, ali validar uma hipótese para que a gente siga um caminho certo no design em si. E aí entra muito na Gislaine, que você comentou sobre essa questão de simplificação, e acho que é um excelente livro, principalmente por esses templates, assim, acho que é um bom guia para a pessoa que inicia e consegue também simplificar diante de tanto texto, tantas metodologias. É uma enxurrada, né, de informação. A gente mesmo que atua, né, já se sente às vezes, não, peraí, tá chegando muita coisa, por onde eu vou começar? Qual que é o meu objetivo, né? Eu acho que ele dá uma base e traz também muita referência bibliográfica de outros, por exemplo, tem citações do livro que a Gislaine falou, enfim, vale muito a pena. Sim. Sensacional. Esses 4 livros, na verdade, foram livros que eu li muito, e o Psicologia, Leis da Psicologia Aplicada à UX, eu lembro que quando eu fui ler o livro, eu já tinha estudado o site, porque o site, ele tinha compilado muito tempo antes, e aí era meio que um estudo básico, assim, todos os professores falavam, não, vocês precisam ir ali para ver premissas fundamentais mesmo de design, e aí depois, quando eu fui ler o livro, peraí, eu acho que eu já li esse livro, mas eu nunca tive esse livro. Aí no finalzinho, em algum momento, né, o autor fala, não, mas então, eu tenho o site e tal, e eu, ah, era aquele site, que genial. Tipo, é bem legal isso, porque também mostra que no dia a dia, na prática, às vezes a gente está escrevendo algum conteúdo e a gente começa a compilar esse conteúdo, e esse conteúdo pode virar uma referência também, né, e agregar na vida das outras pessoas. Então, é bem legal essa coisa de você gerar um conteúdo e, de repente, o conteúdo ganha uma projeção, e aí vira um livro, e aí vira um livro básico, né? Bem seminal. Então, e um comentário, assim, é que esse site, inclusive, ele me ajudou na minha primeira oportunidade de UX, né? Que você vem com aquele boom de informação de curso, né, coisas e cases que você aplica estudos, e era minha colinha, né, porque eu olhava assim e falava assim, nossa, isso parece estranho para mim, mas por que que parece? Eu ia lá no site e falava, ah, é por causa desse princípio aqui, é por causa dessa questão aqui. Então, eu acho assim que, além do livro em si, é bom também vocês acharem, dar uma favoritada no site, que acaba ajudando também. Muito bom. O papo tá incrível, mas a gente ainda tem muito livro para falar. Então, agora eu vou ir para um outro campo. Aqui a gente falou muito de literatura, né? Aquela primeira literatura, aquele livro básico que você não pode deixar de ler. Mas o UX, ele tem uma abrangência muito grande, né? A gente conseguiu, e tenho certeza que daqui 2, 3 anos a gente já vai ter outras especialidades que a gente nem imagina. Nesse momento, daqui a 6 anos, 10 anos, a gente vai ter uma profissão completamente diferente do que a gente tem agora, porque há 10 anos atrás era muito diferente também. Então, pensando nessas especialidades, né, eu queria que vocês falassem um pouco sobre livros que sejam mais específicos, que tragam conteúdos que podem auxiliar pessoas que já têm alguma base, né, aquelas pessoas que já passaram por uma curva de aprendizado, de iniciante, mas que agora elas querem se aprofundar em algum tema. Então,
Vou começar com a Gislene de novo. Gislene, me manda aí qual que é a sua dica de conteúdo específico para quem está querendo mergulhar em algo mais especializado. Está no mudo. Acontece comigo. Desculpa. Também. Tem que todo. A gente fala... como assim, para uma pessoa que está com um pouco mais de experiência... E é uma coisa que a gente sente muito vontade de fazer, é a danada do Design Sprint, né? É o Sprint. Então, o livro que eu quero falar é o Sprint, do Jack Knapp, tá? Vocês estão me ouvindo, gente? Então, né? Okay. Então, o Sprint já é mais para alguém que já está mais acostumado a dar a cara a tapa no trabalho, aí do UX, né? E ele fala, é condição de uma design sprint, que é aquela design sprint de 5 dias. Você está com ele o livro aí, a capinha aí, ou vai mostrar para o pessoal? Sprint? Eu não estou ouvindo você, Vânia. Olha só, eu não mudo aqui. Não, está todo mundo mutado, isso menos eu. Ai, então... Ai. E não, eu estou sem ele aqui, mas eu já tive esse exemplar e eu dei para uma amiga que estava começando e estava precisando, cheia de dúvidas, aí eu dei ele de presente. Ele é bem legal mesmo, tem muita coisa ele boa. Ele é um livro que fala sobre aquela sprint de 5 dias, né, que o Google utiliza, né? A maioria, o Jack Knapp é da Google Ventures, assim como mais dois, que agora eu não me lembro o nome, que auxiliou ele a fazer esse livro. E ele fez esse livro no momento que ele precisava criar uma funcionalidade para o Gmail, né? Então, ele aconselha a fazer o sprint de 5 dias, né? Em situações, em projetos que requer um investimento muito alto, ou projetos que requer que o prazo é curto, que no caso dele, ele tinha que fazer uma funcionalidade num prazo curto, né? E é porque a sprint ela vai gerar aí um MVP, né? Então o MVP é o menor produto de valor, considerando assim que a pessoa tem um alto investimento, é uma sprint de 5 dias ou um pouco mais, que às vezes nunca dura 5 dias, é o mais adequado para a pessoa ter uma validação de um projeto, que se dando errado, tudo bem, né? Se deu errado, é o que eu estava falando com a Vânia. O momento é agora. Pelo menos você não gastou tempo, pelo menos você não gastou dinheiro. Então, o sprint está sendo muito utilizado, principalmente nas startups, né? Justamente porque ele pode gerar um modelo, um produto, um MVP, o menor produto de valor, e validar ele rápido, se ele vai ser aceito ou não pela comunidade, pelas pessoas, né? E esse livro é um livro que eu indico, mesmo quem não tenha, não vá fazer um design sprint agora, ele tem todo o passo a passo, não é um livro assim, de 200 e poucas folhas, ele tem todo um passo a passo, e ele te dá assim, todos os detalhes da sprint de 5 dias, né? Os objetos que você precisa ter, quantas pessoas que são, que geralmente são 7 pessoas no máximo, o tempo que você vai gastar. E o que esse livro trouxe para mim é que eu tentei fazer um sprint, inclusive, eu errei, não deu certo. O que ele trouxe para mim foi justamente esse planejamento, tanto que esse planejamento é importante, né? Planejar a sprint mesmo, sabe? Já está, antes do primeiro dia, já está com tudo pronto para poder começar ela e saber quem for o facilitador, já saber como guiar tudo e tá assim... prevendo também as coisas que podem dar errado nesses caminhos de 5 dias. Então, é esse um livro muito interessante para quem aí já tem um tempinho, está querendo conduzir, fazer uma facilitação. Ele é ótimo. Ótimo mesmo. E um aprendizado legal do Sprint, porque, pelo menos na minha prática profissional, há uns 10 anos atrás... A gente corria para fazer sprint de 1 semana, de 2 semanas, e aí as empresas paravam. E aí, depois de um tempo, as empresas começaram a falar, não, eu não consigo colocar essas pessoas alocadas tanto tempo no projeto, elas precisam fazer o trabalho do dia a dia também, né? E aí, com o tempo, dependendo do porte da empresa,
se é uma empresa muito grande, se é uma empresa muito pequena, que aí precisa que o operacional funcione também, né? Não dá para parar todo mundo. A gente acaba usando partes, né? Fazendo pedaços de descoberta. Nesse momento, a gente precisa saber tal coisa. Então, vamos focar nisso. Então, acho bem isso. Interessante que, mesmo que a gente não use a receitinha de bolo, a fórmula básica que ele dá, a gente consegue trazer muito aprendizado no dia a dia. Tem muito isso. Também tem o melhor você fazer com as pessoas, né? Agora, estou fazendo muito também online, né? Então, ali, 7 meses que eu já participei, era online. E aí ela é um pouco mais complicada, né? Mas mesmo assim dá para fazer. Não precisa ser uma regra 5 dias. Às vezes pode variar alguma coisa. Às vezes alguém não pode não participar também. Isso tudo faz parte. Tudo faz parte. E vocês que estão aí assistindo, se quiser comentar como que é na empresa de vocês, dá certo 5 dias? É só meio período? É 5 dias dividido em 3 semanas? Como é que é? Conta pra gente. Agora vamos puxar a Isabela. Traga sua sugestão. Bom, eu trouxe uma sugestão de um livro que foi muito importante assim, no início da minha carreira, que é A Arte da Facilitação, do Diogo Ricker e do Vinícius Silva. Bem no início da minha carreira, enfim, como UX UI, eu fui desafiada a facilitar o workshop. Então, eu falei, por onde começar, né? Porque, querendo ou não, a gente aprende muita coisa, mas facilitação é diferente, assim. E aí, esse livro me ajudou bastante nessa jornada, assim. É um livro que fala sobre os pilares da facilitação, de como construir boas perguntas, de como lidar com momentos de conflitos. Ele traz muita teoria, mas, ao mesmo tempo, também traz situações práticas que acontecem no dia a dia. Ele tem uma abordagem bem simples, bem prática, de como que prepara e que facilita, né? Tanto reuniões, workshops, treinamentos. Uma parte que eu gosto do livro, assim, é que ele te prepara até para momentos de conflitos. Tem um capítulo que chama Disfunções de uma Reunião. E aí ele aborda várias situações. E uma delas é, suponhamos que tenha um bate-boca ou um confronto entre participantes da facilitação, como que você age, né? Ele te dá 2 opções. Uma é você fazer uma pausa estratégica e voltar, depois de um tempo as pessoas vão recuperar os ânimos e tudo. Outra é você remarcar, encerrar essa dinâmica no dia e remarcar, enfim. E são coisas que eu acho que não são coisas tão óbvias, pelo menos para mim, naquele momento, não era algo que eu ia pensar. E o livro fez com que eu não, se acontecesse tal coisa, eu não ficasse tão sem ação, assim, como agir, né? Então, eu acredito também que facilitação é uma das habilidades mais importantes para o profissional, seja ele de qual área e em qualquer nível de experiência. Então, é um livro que, muito bom você ler no começo, mas se não, líderes, eu acho que todo mundo tem que ler esse livro, e porque facilitação não envolve só ser uma pessoa comunicativa, saber falar, envolve inteligência emocional, envolve muita escuta, envolve observação, empatia, e como você lida, né, com as situações, você está no ao vivo ali, tem várias pessoas. Até então, por conta da pandemia, eu só tive experiência de facilitações de forma online, nunca fiz uma presencial. E o presencial, eu imagino que é um desafio muito maior do que o online. Então, como que você lida com isso? Acho que esse livro é uma base, assim, para você não ser pego tão de surpresa, né, nessas determinadas situações e melhorar suas técnicas também. Muito interessante sobre essa questão da facilitação que eu costumo usar, eu acho que funciona e funcionou nos últimos anos, foi trazê-la de modo visual. Então, temos um problema ali, vamos resolver esse problema e vamos desenvolver essa facilitação com a equipe por modelos visuais de avaliações de indicadores. Então, eu
plataformas do Figma ou do Miro para você utilizar e fazer isso também é bem legal, assim. Sim. E também ele aborda questões, assim, por exemplo, no meu grupo, numa reunião e tudo mais, eu tenho pessoas que, com deficiência visual, como que eu vou abordar? Como que eu faço isso ser acessível para todas as pessoas, né? Então, acho que são pontos muito importantes que, às vezes, a gente esquece e o livro traz, assim, é um ponto de atenção. E é super importante isso. Na minha experiência, os workshops, quando eles são presenciais, você consegue fazer com que as pessoas, elas não fiquem ali no celular, né? Não fiquem respondendo e-mail. Você coloca uma comidinha, um cafezinho, coisinhas gostosas. Então, acaba sendo muito mais... Você tem uma participação e um engajamento muito mais alto. O remoto, realmente, eu já toquei algumas facilitações no remoto também, e dependendo da equipe, a equipe, quando ela tem essa característica de todo mundo de câmera fechada, você fica ali, será que eu caí? Será que eu ainda estou aqui? O que será que está acontecendo? Né? Então, o presencial, realmente, quem puder voltar para o presencial, é muito mais rápido, porque o tempo no presencial, ele acaba passando de uma forma menos desgastante. Quando você está no remoto, olhando ali para a tela... Até a Tereza colocou aqui um comentário que eu vou aproveitar para mostrar, né, que eu também concordo com ela, que ela falou assim, quando estou no remoto, prefiro fazer design de sprint em partes, com reuniões de no máximo 3 horas, porque é muito difícil manter o engajamento e a atenção das pessoas quando elas estão com acesso a outros devices. E é isso mesmo, eu tenho feito assim reuniões de 1 hora. Eu pico durante a semana várias reuniões de 1 hora, porque mais do que isso, para o meu público já é mais complicado, né? Então, realmente, 3 horas eu já fiz também, mas você tem que dar uns intervalos para manter a dignidade humana, né? Para a pessoa poder ter uma parada biológica, tomar uma água, andar um pouquinho, né? E conseguir voltar. Então, realmente, tem esses desafios, tanto no presencial quanto no remoto. Mas sempre é um momento com muito ganho para a equipe, muito ganho para o projeto. Com certeza. E entender também... as necessidades do grupo, né? Assim, às vezes você propôs uma dinâmica de duração de 3 horas, mas você está vendo que aquilo ali não está rendendo, que já tá voltando nos mesmos pontos, então vamos ou dar um tempo, ou então vamos voltar com isso amanhã, vamos, né? Se você tem essa condição, eu acho que vale a pena você estar bem atento a isso também. Muito bom. E agora, quem é que quer dar a próxima dica de ouro de livros? Bom, deixa eu falar aqui. Teve uma ocasião que eu estava fazendo um trabalho, era um trabalho de pesquisa. A gente estava investigando ali o perfil do público de um determinado portal, né, portal de informação. Era um público bem específico. O portal tem diversos públicos, né, mas a gente estava pesquisando um público específico. Para entender realmente... O que eles achavam ali, né? Entender a persona, o que eles achavam, o que eles sugeriam de melhorias, enfim. O trabalho era esse, era uma pesquisa do perfil daquele usuário ali, né? E aí eu precisava apresentar os resultados da pesquisa, né? E aquele tanto de dados, mais dados, né? Como fazer que a apresentação fique interessante, fique instigante, né? Inclusive, tinha informações que eu ia trazer ali que eu sabia que o cliente não ia gostar, né? Que eram reclamações realmente daquele público, né? E aí, um livro que me ajudou muito foi esse aqui, né? Que é o Storytelling, acho que não vai dar para focar, não, que é o Storytelling com Dados. Nesse livro, a autora, ela trabalha muito, aí tá melhor da Vânia. A autora, ela trabalha demais essa questão de como você apresenta essas informações, né? Tanto o trabalho do contexto ali, né? Para quem que é a informação, eu vou apresentar quem que é meu público, né? Como que eu consigo conversar e tocar nessa pessoa, né? Como que eu vou conseguir chamar a atenção dessa pessoa, né? Enfim, escolhas visuais que a gente faz, aí ela vai apresentar tabelas, gráficos, diferentes tipos de gráficos. Ela mostra também, em alguns momentos, ela dá exemplos, né? De como ela dá o caso ali, né? O que você teria que apresentar, X, né? Da situação ali. Fala uma forma ruim de se apresentar, né, de um gráfico ruim, e depois mostra uma outra alternativa, né, com um outro tipo de gráfico, talvez, e que fica muito mais interessante aquela informação.
Sem brincadeira, gente, eu levei 2 dias para ler o livro. Já ouvi gente falando que é um livro mais denso, né? Mais complicado de ler, mas era aquela coisa, né? Quando você está na necessidade ali, né? Eu precisava montar a apresentação, e eu sentei aqui e consegui, né, engolir ali o livro rapidinho. É, foi com esse livro que eu aprendi também que pizza e rosquinha a gente deixa para o lanche da tarde, não traz para o gráfico, porque pizza e rosquinha sempre é um problema na hora de apresentar os dados. É, porque a gente, né, no caso da pizza e da rosquinha, a gente precisa fazer a leitura por graus, né? É, e, gente, não, não é tão natural, né, tão automático como se fosse um gráfico de linha, um gráfico de colunas, né, que a gente olha o tamanho ali, né, das colunas. É, enfim, é um livro bem, eu achei bastante interessante, bastante rico, realmente trazendo, né, bastante exemplos, né, te mostrando mesmo formas melhores de apresentar os dados, né? É, e aí, para quem for comprar o livro, eu inclusive sugiro que compre a versão impressa, tá? Porque como eu trabalho muito com a questão de cor ali, vai dependendo né? Se você for usar o Kindle, né? O preto e branco ali, vai ter dificuldade de leitura. É, eu estava lendo na época, né, junto com uma colega minha ali do trabalho, e ela estava com a versão preto e branca, né? Tinha hora que ela fala, Bernadette, me explica o que está nessa página aqui que eu não estou entendendo o que é o que está falando, né? Então, nesse caso específico, eu sugiro. A gente está comprando muita coisa, né, no digital aí, porque realmente o Kindle, né, pequenininho assim, né, vale muito a pena para levar no bolso, mas tem horas que realmente tem alguns aí que vale a pena a gente ter no papel, né? E esse daí é um que eu indico ter impresso. Muito bom, e se fica a dica, a gente sempre tem algumas festas ou feira de livros, né, de universidades, ou também acontecendo nas cidades. Tem alguns sites que são grandes lojas de livros também, que colocam dias, datas promocionais ali. Então, façam aquela listinha, amiga, né, e aproveitem os descontos, porque em vez de comprar um, você compra dois, e aí a vida, a felicidade é em dobro também, né, para quem gosta de livro. Então vamos lá, próxima indicação. Bom, eu vou indicar um livro que ele foi bastante pessoal, porque ele fez parte de quase um ano da minha jornada enquanto designer, que é o Gamificar, como a gamificação motiva as pessoas a fazerem coisas extraordinárias, do Brian Burke. Que gamificação é um tema que ele já teve em alta, já teve em baixa e às vezes volta. O Brian Burke, ele é um especialista em arquitetura empresarial e ele mostra de um jeito fora do, digamos, fora da minha caixinha, né? Fora da questão de design, ele mostra a questão estrutural mesmo, como se fosse uma visão de alguém que trabalhasse mais com cultura, com RH, como que a gente consegue motivar as pessoas a fazerem as tarefas que a gente quer através da gamificação. E isso com cases muito bem explicados, regras muito bem feitas, né? Porque a gamificação não é simplesmente você bonificar alguém que alcançou uma meta. A gamificação tem toda uma estrutura por trás disso. Eu apliquei, no meu caso, eu apliquei num time de suporte de TI que precisava melhorar tanto a questão de resposta de CSAT, porque eles mesmos que enviavam, né, depois do atendimento para os usuários, quanto também para melhorar questões de pontualidade, falta, envolvimento deles com questões de inovação. E isso tudo conseguir ajudar com a gamificação, ou seja, uma ferramenta, ela é muito poderosa. E tem muito questão de, com gamificação você pode trabalhar com data design, com gamificação você pode trabalhar em aplicativos, tem muitos aplicativos hoje que usam de gamificação. Então é bom você entender também o mecanismo por trás, né? Eu acho que é um bom tema de especialização, assim. Que massa! Gamificação realmente é uma vertente bem usual, se bem feita, né? O pessoal acha que é só colocar um badge, tá gamificado, e não é por aí. E também, até uma conversa que eu estava tendo com a Bernadette esses dias, a gente também tem um conteúdo online bem bacana chamado Catalysis, né? Que é um framework para gamificação, que aí é gratuito, gente. Só o único problema é que é em inglês, né? Então, mas se você vai lá no Google Tradutor, dá para dar uma olhadinha, e aí, se alguém quiser falar mais sobre o assunto também, fiquem super à vontade. O Se não. livro do Will Caixot, do Octales, ele foi traduzido recentemente para o português. Então, eu ainda não comprei, né? Mas ele está por aí já, já está chegando aí
nas mãos do pessoal. Ontem eu vi alguém mostrando aqui, ó, fazendo LinkedIn e fazendo a posta, ah, chegou para mim aqui. Então já está chegando a tradução em português aí. Mas realmente é um framework bem bacana para trabalhar a gamificação. Que sensacional, não sabia, estou sabendo agora que tem português. E é muito bom mesmo, é uma ferramenta bastante útil para você conhecer melhor e para você entender como pode encaixar no seu produto e ir além do badge, né? Colocar a medalhinha lá para a pessoa. Muito bom. Acho que a Fê quer falar agora. Eu estava com o de novo desligado. Vocês estão falando da questão de gamificação, eu estava abrindo muito minha cabeça que desse livro, que uma das bases assim, para eu associá-lo com alguma coisa real foi o do Duolingo, que eu acho que é uma aula, né, de gamificação, todo mundo considera. E de fato vem muito isso que a Vânia estava comentando, né, gente? Não é só colocar um troféuzinho ou uma recompensa simples ali e chamar isso de um processo todo de gamificação. Acho que exige, de fato, essa esse lado holístico, assim, precisa ser algo que a pessoa continue dentro do produto em si, e aí a gente vai aplicando essas metodologias de gamificação, né? E agora, acho que para finalizar, né, a gente tem muito livro para falar, poderíamos ficar aqui por muitas horas, mas a gente tem uma horinha aqui de conversa, e eu queria saber de vocês um outro livro que vocês acham interessante ou que vocês gostariam de indicar para as ladies que nos assistem ou que nos assistirão. Então, vou conversar aqui. Pode ser eu mesmo? Então, Fernanda, né, pessoal? O livro que eu acho que vale a pena a gente dar uma lida nele é o da usabilidade mesmo, referente à usabilidade, que é o livro Não Me Faça Pensar, de Steve Gruger. Ele mesmo, próprio nome fala, né? Não me faça pensar. Então, ele fala que quando a pessoa começa a pensar muito, ter que pensar muito num site para fazer alguma coisa, para ele já está errado. Então, esse livro, ele faz um comparativo, principalmente dentro do e-commerce. Ele traz figuras no livro, né? Onde ele faz um comparativo, né? De uma página bem feita, uma loja bem montada, e ele coloca até o desenho, umas figurinhas do usuário falando, o que eu tenho que fazer aqui? Será que eu vou usar essa palavra? Será que eu vou apertar aqui? Então, ele faz um comparativo através de fotos, sabe? E uma coisa que eu achei bem bacana, que eu sempre lembro dele, é quando eu vou colocar algum escrito em algum botão, que ele fala que os botões devem fazer o papel de guia da pessoa. Então, é igual quando você vai para a rua, quando você dirige, que está escrito pare, atenção, né? Essas palavras, ele fala que os livros, os botões também devem ser assim, botão com cara de botão e o botão feito para conduzir a pessoa, sabe? Sem muitas coisas que podem confundir essas pessoas. Então, a minha sugestão é não me faça pensar para todo mundo. Perfeito, Isabela. Estava lutando aqui com o botãozinho do mute. Todos nós estamos. Não, esse livro é excelente, Gia, é uma ótima indicação. Sim. Eu trouxe O Teste da Mãe, do Rob Fitzpatrick, que é basicamente um guia para a gente saber como conversar com o usuário e ter uma conversa útil. E o que é a conversa útil que ele fala, assim? É quando uma conversa traz dados concretos sobre esse usuário, sobre esse cliente, e que a gente consegue ver realmente as percepções dele, quais são as vivências. E basicamente ele ensina a gente a como fazer, ele instiga a gente e ensina como fazer perguntas certas para alcançar os nossos objetivos, seja ele de negócio, de produto, enfim. E o título do livro eu acho que é um pouco sugestivo, né? O Teste da Mãe, porque ele faz uma comparação assim. Quando a gente pergunta para a nossa mãe sobre alguma coisa que a gente fez, como a nossa mãe ela tem uma conexão emocional, ela sempre vai falar que está ótimo.
Então, ela não vai conseguir falar que ah, não, ela não vai conseguir expressar, ela vai falar aquilo ali meio que para te agradar. Então, ele fala assim que a gente nunca deve perguntar para as pessoas o que, que elas acham da nossa ideia. É muito mais a gente observar como as pessoas... Então, se eu quero descobrir alguma coisa, eu não vou chegar para a pessoa e falar, ah, como que você faz? Eu acho que é muito mais fácil a gente observar a pessoa fazendo. E aí tem uma frase que é assim, nós só conseguimos descobrir se as pessoas se importam de verdade com o que estamos fazendo, se não mencionamos o que estamos fazendo. E aí ele traz vários exemplos de como aplicar na prática, ele traz diálogos dessas... traz esses diálogos, assim, de formas de perguntar e como dar andamento, né, nesse diálogo até a gente chegar no nosso objetivo. Ele fala também sobre o ego, sobre não elogiar as nossas ideias, porque eu acho que tem muito isso, né? Nossa, eu tive uma ideia brilhante. Não, e isso, desde a faculdade, eu sempre escuto as pessoas falando, não, você tem uma ideia? Tá, beleza. A gente tem ideia toda hora. Então, é mais isso, assim, e fala também que as pessoas, elas gostam de falar da vida delas. Assim, se você fizer uma pergunta, às vezes, ah, eu tô precisando de algumas respostas, querendo fazer uma entrevista, às vezes ela não vai se sentir tão aberta, ela não vai se abrir tanto para isso. Mas se você chegar e conversar, e falar, me conta um pouco, quais são suas dores, e como que você faz tal coisa? Então, você não precisa ser tão objetivo, assim, na pergunta, no sentido de... Ah, eu quero saber como é que você faz isso. Eu acho que tem como, ele mostra formas de você chegar no seu objetivo sem que a pessoa... Você conduzir aquilo ali de uma forma bem sutil, assim, e que a pessoa se abra porque ela está se sentindo escutada, enfim. E ele também mostra vários erros, erros que a gente pode cometer, e aí eu me vi muito naquilo, porque no início, assim, a gente... É um eterno errar, aprender e fazer de novo, né? Uhum, exatamente. Então, é esse livro, assim, que é o Teste da Mãe, eu acho que é também muito importante. Principalmente para quem é de research, né? Para quem está ali no dia a dia de pesquisa, de entrevista com o usuário. Vale muito a pena. Perfeito. Acho que a Amanda subiu. Mas vamos com o Bernadette agora. Deixa eu falar um pouquinho aqui, uma conexão que eu acho interessante fazer também, as aplicações do design em outras áreas, né? E eu trago aqui as aplicações do design para a área jurídica. Eu tive a oportunidade de trabalhar no ano passado também com um documento da Polícia Federal, né? Era uma folha de antecedentes criminais, ali era trabalho de... É documento mesmo, era um PDF que a gente estava trabalhando, né? Então, a gente estava lidando ali sobre como organizar as informações, o objetivo é comunicar aquela informação ali, né? Como apresentar essas informações de uma forma mais palatável, inteligível, né? Precisa ser ágil ali o processo da leitura daquele documento, né? E aí tem um material que eu trouxe aqui, que na verdade ele é um material que já foi disponibilizado digitalmente, né? É o Law by Design, da Margaret Reagan, acho que é assim que pronuncia. Tem o site, né, que é lawbydesign.co, e o material ela digitou e ela, né, fez o livro ali de forma digital mesmo, então tá tudo disponível ali no site. E ela traz toda a apresentação mesmo do que é o legal design, né, como é que são essas aplicações dentro da área jurídica, fala de alguns entraves também, né, tem alguns profissionais que vão ter seu pé atrás, né, mas ela traz de forma muito clara e tranquila, né, todo o processo de como que o designer trabalha, né, como que seria isso aplicado dentro da área jurídica, como que a gente poderia melhorar os processos internos, ou os sistemas, ou os documentos, né, nesse exemplo que eu dei aqui, que eu trabalhei, né, então é um material bem bacana, assim, que é tanto de uma forma introdutória, porque na parte inicial ali ela fala mesmo para quem não é designer, né, então a gente que já está acostumado, né, ela vai tratar dos processos mesmo, de entendimento da persona, né, de como que a gente vai propor alguma coisa, algum teste ali inicialmente, enfim.
Mas depois ela vai fazendo aplicações mesmo mais específicas ali para o mundo jurídico, né? E realmente é muito, muito necessário, muito importante, e tem vários profissionais e vários escritórios que estão focados nisso. Outro dia, em algum grupo nosso de UX aí, alguém estava comentando isso: ah, estou querendo migrar, eu estudei direito e tal. Falei, você já estudou sobre visual law, né, sobre legal design? E ele não sabia, né, as informações. Então, existem várias conexões, né, que a gente pode fazer com outras áreas, principalmente quem está em processo de migração vindo, né, de uma outra área que acha que, né, que não tem nada a ver, mas tem, né, o design ele pode ser aplicado em tudo quanto é área, né? Enfim, e aí esse material ele ajuda bastante nessa compreensão aí dessas possibilidades, né, de trabalhar inovação, especificamente ali no mundo jurídico. Esse é o gostoso da nossa profissão. A gente está vendo uma nova profissão de UX nascendo, né? O Visual Law está bem modesto, mas está crescendo. Então, acho que é bem interessante. Há alguns anos atrás, a gente não tinha UX Writing, VUI, enfim, Research mesmo. A gente fazia pesquisa, só que a gente se chamava por qualquer outro nome, menos Research, porque não existia, né, essa nomenclatura. Enfim, então, eu fico bastante empolgada com o que a gente vai ver daqui para frente, quais são essas possibilidades. Então, fiquem de olho em legal design para quem é advogada e visual law para quem é designer e quer trabalhar nessa área. É algo que vai se desenvolver nos próximos anos. E você, Amanda? Gente, eu vou até pedir desculpa, a minha luz caiu aqui. E Ou. aí eu acho que eu perdi um pouco da Bernadette, mas legal design super apoio, tá, gente? O livro que eu vim falar aqui é da Ansiedade da Informação. É do Richard Saul Herman, acho que é assim, que falou o nome dele. Ele foi uma das primeiras pessoas a falar de arquitetura da informação, né? Um dos pioneiros ali. Esse livro aqui é de 91. Então, vamos dizer que ele falava de UX antes de UX ser legal, né? Quando ainda chamava de arquitetura da informação. Ele é um livro fantástico, porque ele deixa muito claro, por exemplo, a diferença entre dado e informação. O autor ele tem muito essa ideia de que se você joga 20 mil palavras no chão, elas não são um dicionário. Você vai ter que categorizar elas para elas se tornar um dicionário. Então, trazer esse conceito para a gente, saber literalmente arquiteturar a informação. Como que a gente apresenta essa informação? O que que a gente transforma de dado que realmente é útil como informação em si? E é um livro que, apesar de ser de 91, se você lê ele hoje, você ainda acha ele muito atual. Tem uma versão nova dele, eu não cheguei a ler para saber qual que é a diferença, né, da versão nova para de agora. É um livro que ele é relativamente grande, mas vale a pena cada página. E aproveitando para falar da questão de acessibilidade, de achar os livros, esse livro eu comprei num sebo. Então, gente, também olhem nos sebos, né? Porque às vezes a gente acha que livro de design é muito caro e tudo mais. Esse livro que eu paguei R$ 10 num sebo, no centro de BH. Então, assim, às vezes a gente está perdendo os tesouros por aí, né? Para ajudar na nossa leitura. Ah, sensacional. Nossa conversa está chegando ao final e a gente tem aqui uma indicação de livro que veio. Eu tenho esse livro, ele é muito bom. Investigação qualitativa e projeto de pesquisa, escolhendo entre cinco abordagens do John W. Creswell. Recomendo. A Teresa também avisou que a gente tem aqui no canal, no nosso canal do YouTube, um vídeo sobre o teste da mãe. Então, quem quiser saber mais. E se vocês também derem uma olhadinha, a gente também teve outros bate-papos sobre livros, né? De vez em quando é um tema que a gente adora, então de vez em quando a gente volta com ele. E a Teresa também teve um outro comentário aqui falando: não me faça pensar e simplificando coisas que parecem complicadas, são livros que levam para a vida. Para mim, Steve Krug é diversão pura. Muito bom. Então, eu queria saber, assim, uma última palavrinha que vocês queriam falar sobre outro livro que não apareceu por aqui, porque não deu tempo, ou sobre qualquer outro assunto que vocês queiram abordar, para a gente poder se despedir.
do pessoal que está assistindo a gente aqui ao vivo e do pessoal que vai assistir a gente durante os próximos dias, semanas, meses, anos. Uma de cada Bom, vez, para não criar tumulto. eu queria primeiro agradecer, né, pela oportunidade de estar aqui, né, pelo Ladies da UX, que é uma iniciativa que eu gosto bastante. E falando de questão de iniciativa que empodera as pessoas, eu acho que em questão de leitura é bom a gente lembrar que, principalmente quem está começando ou quem está desempregado, às vezes não tem o dinheiro para investir num livro. Mas ainda temos as bibliotecas, elas resistem, as bibliotecas públicas resistem, temos os sebos, tem que ter um pouco de cara de pau também para pedir para os amigos, sabe? Às vezes alguém tem e tal, mas por favor, cuidem bem dos livros, devolvam direitinho. Então, um agradecimento e, como o Rafael Cardoso fala, né, a gente está perdendo o hábito da leitura. Então, a gente Nossa. manter esse hábito, vamos permanecer aí nesse hábito e continuar estudando, que eu acho que é o mais fundamental para nossa área é essa. A gente nunca vai parar de estudar. Então, seguimos nas leituras. Eu gostaria de, assim, independente do livro, né? É sempre bom, como a Amanda falou, a pessoa manter a leitura. O ex tem que estudar, né? Não é só ficar no mundo do cursinho curtinho. Às vezes tem que fazer uma coisa mais elaborada, uma coisa, um estudo que te direcione melhor, né? Porque ainda tem aquela dúvida, né? Faço ou não faço um curso superior? Faço ou não faço, né? Mas de qualquer forma, mesmo quem for não fizer nada disso, quiser, né? Vai ter que fazer correr atrás de uns livros. E eu indico assim, a pessoa entrar nos grupos de WhatsApp, outros grupos, Telegram, tem sempre muitos grupos que têm repertório de livros, né? E tá sempre em comunicação pessoal, fazendo network, que a pessoa vai ter sempre dicas boas de livros e tudo mais, e cursos. Isso aí. Bom, queria agradecer também a oportunidade, né, de a gente estar aqui conversando. Bate-papo é sempre bom, né? Falando de cachaça, né? A gente é mineiro também, né? A gente gosta de uma cachaça, então as leituras são boas, os livros são bons e o bate-papo é muito bom. É, tem mais um monte de livro aqui, tá? Na hora que falou, tá até olhando aqui, né? Mas enfim, não vou citar, não, senão a gente não vai acabar nunca esse papo aqui. E a gente se coloca à disposição aí para bater um papo em outros momentos também. Ah, eu quero agradecer a oportunidade, faço das palavras das meninas a minha também. E, gente, participem de clubes de livros. Façam vocês entre amigos, entre outros profissionais. Foi um hábito que eu iniciei o Clube do Livro esse ano como hábito e eu estou amando tanto livros, literatura mesmo, quanto para a área da sua profissão. Vale muito a pena. Muito obrigada aí pela oportunidade de participar hoje. Amei. Gente, muito obrigada também. Foi muito rico, anotei várias coisas aqui que eu não tinha contato. E sobre essa questão da leitura em si, acho que a minha palavra é: a gente tem muita funcionalidade. Dá para ficar rodando, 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 Instagram, LinkedIn e várias outras coisas aí, e vários artigos em blogs. Mas acho que simplifique, e simplifique principalmente com bons conteúdos em livros. E boas leituras a partir dele para nortear o seu aprendizado no setor de design. E eu gostaria de finalizar agradecendo vocês por terem aceitado o convite, né? Então, muitas vezes a gente convida as ladies e elas ficam: ai, será que eu vou? Será que eu não vou? Às vezes dá um friozinho na barriga, mas muito obrigado por terem topado o desafio, dá um nervosinho mesmo, mas foi muito rico. Hoje tem alguns livros também que eu não conhecia, e eu já anotei. Na verdade, todos os livros citados aqui, eles estão na descrição, né, desse vídeo, então fiquem tranquilos, é só rolar ali. Ali também tem a descrição, né, uma mini bio de cada uma das convidadas e o LinkedIn para quem quiser entrar em contato com elas, quem quiser fazer um network também. Então fiquem à vontade. Muito, muito obrigada a todo mundo que está assistindo a gente agora e a todo mundo que vai assistir a gente nos próximos dias, semanas e anos. E qualquer coisa é só entrar em contato com a Ladies da 2X, né? O seu canal, o seu capítulo.
né, pelo canal, rede social específica de cada capítulo. Então, assim, entre em contato com as lideranças, né, façam network, entre em contato dentro dos grupos também, conversem entre si, criem amizades, conexões. Clube do Livro é um ótimo modo de se fazer amizade, gente. Amizade que começa em Clube do Livro vai para a vida inteira. Então, se conectem e aproveitem a vida, o friozinho, o cafezinho, a cachaça. Aproveitem tudo que a gente está aqui realmente para ter um tempo de vida bom e de qualidade, né? A gente nasceu para ser feliz. Então, bora seguir assim. Beijos. Tchau, pessoal. Tchau, tchau, pessoal. Tchau, tchau.